Я завжди думала, що ми повертаємо направо.
road. Thank you.
tipo sta foggia dela. Bello. Thank you.
bigger could the darling? Thank you.
fácil de você você tem segurança, né? Um queijo Prime Bacon deu R$1,99. O quê? Quanto? Não, ó, segurança mesmo. Tá doido, nós estamos 3 horas da manhã na rua, de boa, pegando ônibus. E aí foi de novo, né? Foi de novo, olhando. Lá, aquele dia, perdeu o celular, a pessoa entregou. Você perdeu sua carteira, a pessoa entregou no ônibus. Eu perdi meu celular, a pessoa entregou no ônibus. No shopping. Tipo, é isso, né? Que vamos ganhar.
road. Yeah, it's
Oof!